Somos SCM, porque somos cidadãos do mundo, apaixonados pelas cadeias de abastecimento, adeptos da internet e das redes sociais, amantes da liberdade de imprensa, defensores do uso correto da língua e do direito à informação plural. Move-nos a determinação e o prazer de informar, porque gostamos de fazer pontes, criar laços e gerar conhecimento. Defendemos que as notícias podem ter mais do que um prisma. Queremos deixar uma marca positiva em quem nos lê e criar eco com as notícias e artigos, fomentar ideias, ajudá-lo a antecipar as tendências e estimular o pensamento, análise e discussão. Por si, somos capazes de melhor. Por isso, somos SCM.